Por isso diz, desperta tu que dormes e levanta-te dentre os mortos e Cristo te esclarecerá. Portanto, vede prudentemente como andais, não como necios, mas como sábios, remindo o tempo, porquanto os dias são maus. Por isso não sejais insensatos, mas entendei qual seja a vontade do Senhor. Assim diz a palavra de Deus. E nos últimos dias, lá em Mateus 24, diz que haveria sinais no céu e na terra, na natureza, porque a natureza gêmea está com dores de parto. Então nós vemos aí no México e também mais adiante aqui nós vamos ver em Nova York como é que está a destruição lá pelas águas, pelas chuvas, como falamos já em sinais dos tempos pelas chuvas. Essa inundação que está vendo não é chuva de bênção, é chuva de destruição, é chuva de juízo, que são os dias que nós estamos vivendo agora, dias de juízo, meus irmãos. Então, o que que significa isso? É como está o pecado no mundo. Quando transborda de pecado, vai transbordar também o tempo. A natureza geme quando o pecado chega muito forte. E aí vai acontecendo essas coisas que os irmãos estão vendo aqui nesse vídeo, né? Em vários lugares do mundo, como é mostrado aqui em vários vídeos. Então, dessa semana aí, estou colocando isso, mas está acontecendo no mundo, não só nesses dois lugares, viu, irmão? Então, são muitos lugares que estão se acontecendo, a natureza se manifestando, gemendo, com dores de parto. Cada vez mais vai acontecer frequentemente, com maior intensidade. Então, veja aí, irmão. Como estão os juízes de Deus, isso está dizendo, acorda a igreja, ora a igreja, jejua a igreja, leia a palavra a igreja. Então é isso que está nos falando tudo isso. Deus abençoe a todos em nome de Jesus. Amém.